Tal. Vamos continuar com a espada, que é muito maneira. Aí dessa vez vamos com a Grimensor, vamos ver como que é o rolê aqui, esse aqui, modo esse aqui. Vamos prosseguir com o mapa grande. E vamos ver qual é que é o rolê. É outro lugar de novo que a gente caiu, né? Caiu. Tá, Agrimensor. Esferas cinéticas. Segura espaço para carregar uma esfera cinética. Escolha uma direção e solte para lançar a esfera. Safada. Ela recarrega o poder em cada impacto. Mineração rotacional. Para remover uma única pedra, você pode mover a esfera cinética rotacional para ela. Você pode interromper a mineração sem lançar uma esfera ao soltar primeiro as teclas direcionais. Tá? Coletar em gravidade. Segure Q para puxar recursos até você, até que travem em você. Após travados em você, eles seguirão você mesmo ao soltar a tecla de coleta. Aperte Q para soltar um recurso. Se você mirar em uma direção enquanto solta o recurso, ele será acelerado fortemente. Tá, então meio que... Nossa, que complicadíssimo, mano. Nossa, que complicado. É TCC puro isso aqui. É isso? É aí que... Ah, tem que deixar apertado o quê? Nossa, que... Fazer curso pra jogar com esse bicho? Porque fazer assim quebra mais rápido do que eu usar da outra forma. Tem uma orbe por vez. Nossa, ou oh. Complicado, viu? Vamos ver. Deixa eu ver o que eu posso melhorar. Nossa senhora! Meu Deus do céu, a árvore de habilidade dele. Agrimensor, um minerador não convencional que usa tecnologia experimental de gravidade. Aí tem a velocidade máxima, esfera, recarga de esfera, dano de mineração de alta rotação, dano de base da esfera, dano da esfera transcendendo a dureza da pedra, tempo de vida da esfera, tempo de vida adicional da esfera por impacto, adicional de primeiro dano. Nossa senhora! Velocidade máxima. Tá, minha velocidade máxima é 70 e vai pra 110. Dano da esfera cinética. Dano da base da esfera 2. Dano da base da esfera 1. Tá. Esfera em conjunto. Minerais anexados podem ser lançados em conjunto da mesma forma que você dispara esferas cinéticas. Aí posso selecionar um dos dois só. Ou é reflexo de esfera. Reflete esfera com um pequeno campo de gravidade de alta potência ao seu redor. Ou suprimento de esfera mais uma esfera. Mineração rotacional melhorada. Aumenta o dano causado pela mineração rotacional, transcendendo a dureza da pedra. Dano de mineração de alta rotação. Nossa senhora! Nossa! Oh, que complicadíssimo! É melhor lançar assim mesmo. Porque ficar usando do outro jeito é meio ruim. Ih, tá vendo um monstro. Tá vendo um monstro.
Tá, eu preciso melhorar tudo aqui também. A espada, a própria espada, né? Nossa, ô, tá dificilimílimo. Tá, só pra saber quanto de vida eu tenho. Ah, enquanto eu tô com coisa, eu não consigo tacar orb. Mano, que absurdinho. Vai precisar minério de algum jeito. Tem que comprar pra arremessar minério, pelo que eu entendi. E eu não consigo minerar pra baixo. Eu preciso esperar voltar meu orb. Que são 10 segundos. Aí eu consigo minerar assim também. Como se fosse uma broca, sabe? Mas é muito lento, é muito fraco desse jeito. Tacando a bola, quebra bem mais rápido. Talvez se upar muito, fica bom assim, sabe? Mas nossa, é muito lento. Não, quebrou bastante coisa, mas para quebrar essa bastante coisa é. Nossa, deve ser bom masterizar isso aqui. Mas para masterizar isso aqui. Achei um chipão ali, na verdade. Porque ele quebra bastantinho. É complicado, viu? Pega, não? Eu da broca, eu acho que é mais vantajoso, viu? É, pausou. Brocarlito! Vou pegar o Brocarlito, não vou pegar a sonda, não. Bem, Brocarlito. Ah, não precisa deixar apertado. Apertar só aqui de boa. Brocarlito. Ah, não dá. Pra minério não dá não. Ih, pesadão, mano. Vai, Brocarlito, vai. Eita, pesado. Calma, eu vou chegar, eu vou chegar. Eu consigo, eu prometo. Arremessa. Ah, dá pra arremessar assim. Ah, nem tanto. É assim então que arremessa, não sabia. Ele não vai, não. Tem que ficar assim. Aí. Pra arremessar, então. Tá, tamo com 8. 8. Vou melhorar minha espada, mano. Deixar ela longa de novo. Longa é muito mais maneiro. Espada. Brocarlito tá ali. Tá, então não vou recuperar vida. Boa. Pode chegar o bicho.
Boa. Ai, eu vim antes. Não, deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom. Boa, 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 moleque. Tá, o Brocardito tá ali ainda. Não, pera. Por que que não pegou? Não pegou? Tem que fazer isso. Tá, aonde que é? Aqui, aqui. Dá pra atacar assim. Beleza. Quebra aqui. Vou atacar na diagonal assim. Ah, ele faz só um. Preco, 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 preco. O Carlito tá aí. Firme e forte. Calma, tem que esperar voltar. Tá. Eu acho que deve ser interessante ele sim, para uns gameplays, mas upado mesmo. Ô, caralho. Não. Agora. Calma, calma, calma. Volta a vida, beleza, de boa. Tem que upar, tem que upar. Tem que upar! É, dano da base da esfera. Melhora o dano causado pelas esferas cinéticas em pedra do impacto. Também melhora o dano de mineração rotacional. Tá, isso aqui já dobra o dano. Acho que pode ser melhor. Nham, nham, nham. Velocidade máxima. Não, vou pegar a velocidade máxima primeiro. Não, não faz muito sentido porque a gente tá muito em cima ainda. Aumenta o dano causado pela mineração rotacional transcendendo a dureza da pedra. Tá, esse aqui é só pra minerar perto. Minerais anexados podem ser lançados em conjunto, da mesma forma que você dispara esfera em conjunto. Melhora o dano causado. Vou pegar o dano. Vou pegar dano mesmo. Tem como diminuir cooldown? Aceleração é tempo de vida adicional da esfera ao refletir. Recarga da esfera, 8 segundos. E aumenta. Ah, então. Ou reflete esfera com um pequeno campo de gravidade de alta potência ao seu redor. Não sei o que significa. Aceleração da esfera ao refletir, 10%. Ou eu tenho esfera mais rápido. Eu acho que esfera mais rápido é melhor. E ter três esferas e a recarga da esfera. E da esfera é mais rápido. Vou pegar esse aqui. Vamos ver. Acertei? Acertei! Nossa senhora. Tá, esse aqui, tempo de vida da esfera aumenta. Dividir esferas chegando. Divide esferas em duas, lançando-as em perpendicular ao original. Eita. E aí, se eu comprar esse aqui, eu libero esse aqui. Esferas 4, recarga da esfera 6. Adiciona um módulo suplementar de gerador de gravidade, porque você pode escalar a genética. Tá, eu vou. Deixa eu ver aqui na espada. Pegar longa. Boa. Tá começando a ficar tudo real, real. Ah, o Carlito tá dormindo. Vem aqui, Brocarlito. Vem aqui, Brocarlito. Aí. Coida. Coidou. Ih.
Tá vendo o bicho já. Quebrou, cara, tu já dormiu. Não! Não! Ai, ai! Doeu, doeu. Ai, ele tem cara que vai ficar muito OP com upgrade. Foda essa demora. É o início dele, não sei se a recompensa é boa, sabe? Olha, demora. Ai, caralho. O crime não compensa. Talvez aumentando a velocidade. Porque, ó, com três esferas já é bem melhor. Porque enquanto eu taco uma... Eu taco a segunda, aí quando eu vou tacar a terceira, já carrega a primeira. Tá interessante, assim. Cento e dez, 220 de velocidade. Dano da base da esfera 2, 4, 10, 20. E dano de esfera transcendendo a dureza da pedra 20%. Tá, aí tem aqui esfera em conjunto. Tempo de vida do conjunto 50.000%. Os conjuntos permanecem estáveis por um longo período. O que isso quer dizer? Campo de gravidade da coluna central. Os tiros em conjunto ficarão logo abaixo da cúpula, em vez de voar atrás do eixo central. Os tiros em conjunto. Eu preciso saber o que é esse tiro em conjunto, porque eu ainda não sei. Tempo de vida da esfera 12. Mano, 50.000%. Ai, caralho. Ô, caralho. Sai! Defendi, pelo menos. Recuperar mais uma vez a vida. Tá, vamos lá, calma lá. Cadê o Brocarlito? Brocarlito! Ele tá aqui. Caralho, tô levando pra Carlito, não. Tá, eu achei bastante, mas... Ai, não vai dar tempo de eu pegar tudo. Deixa eu aumentar minha velocidade mesmo. E bom, Brocarlito. Força da Broca 1. Não, vou pegar... Não, escudo ainda não. Vou pegar mais um Brocarlito aqui. Tô com mais velocidade. Então, provavelmente dá pra eu carregar mais coisa. É os mesmos bichos da primeira vez que eu joguei, só que eu tava jogando com outro... Não tava jogando com a espada. Escudo.
Essa baixa é foda mandar, mano. E mandar essa. Esse aqui, eu tenho que upar uma coisa específica pra eu conseguir minerar dessa forma, como se fosse broca. Tá, a velocidade tá bem boa agora. Ih, caralho, eu errei. Nossa, minerar assim é muito ruim. O que pode ter aqui ainda? Putz. Demora muito, mano. O que eu teria que fazer é pegar esse 6 aqui, ó. Porque... Não, na real... Também melhora o dano de mineração rotacional. Aumenta o dano transcendendo dureza. Tá, esse aqui... É esse aqui, na verdade, que eu tenho que comprar. Eu consigo minerar mais como se fosse uma broca. Deixa pro brocarlito. Não, mas é em cima. O brocarlito não consegue chegar ali. Oh, porra. Ah, eu deixei apertado. Mandou um upgrade de asas pro Brocarlito, precisa. Nossa, que déjà vu ferrado que deu agora. Pelo menos eu peguei coisa aqui pra... Pra recuperar a vida. Pra recuperar a vida eu peguei. Nossa, que triste que deu agora. Pelo visto não tem nada mesmo. O cara ali. Vamos subir então de novo. Ai, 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 mano. Oi, 61! Gosta desse número 555? Boa, 61. Oi. Tá no meio do voo? Como assim? Oh, porra. Só que é dó. Tá bem, 61. Porque eu tô fritando minha cabeça nesse jogo aqui. Porque esse personagem... O jogo já é de fritar a cabeça. É com esse personagem, então fudeu. Ele tá pilotando. Boa, boa, meu. Melhor coisa, usar aqui o Twitch enquanto pilota, viu? Isso pra 3 por enquanto. Nossa, mano. Que cocô. Cocô. Que cocô. É muito cocô isso. Cocôzão, mano. Petiscos. Petiscos eram bons, né? Mas ainda não.
Só pra... Calma, tá vindo. Foi cocô. Muito moleque, é muito lento. Não caiu ainda. Oh, caralho. Nossa, é muito. Oh, esse personagem aqui é. Que é isso, mano? Pra masterizar ele é realmente muito complicado. Esse é pra poucos, eu acho que não é pra mim não. Difícil demais de conseguir controlar tudo. No late game ele brilha. No café game... Ô, caralho. Ô, caralho, que eu... Dei a volta nele. Para de bater! Não, eu sei que no late game ele brilha, mas se eu tivesse com a broca, eu já estaria no late game da broca. Que também brilha, que também é muito bom. Esse é o negócio. Da broca também é foda. Então, não sei, mano. Nossa senhora. Bate leite? É só costume. É porra. Costume nada. Porque o da broca eu não reclamei em nenhum momento. Nossa senhora, esse aqui é muito difícil mesmo. Seis. Vamos ver o que é essas esferas em conjunto aqui. Tenta jogar melhor, beleza. Vamos lá, então. Questão de mindset, é verdade. Vou pegar o Brocarlito aqui. Ah, meu Deus. Tem ali embaixo. Cara, enquanto carrega recursos, pra carregar um conjunto. Cara, então, dá pra juntar um conjunto. Eu mando o conjunto pra cima, é isso? Chegou já. E aí eles ficam indo pra cima. Caralho, fudeu. Fudeu.
E aí. Ah, mas caíram todas. Porque ela fica só um tempo. Então é por isso que 50 mil por cento lá que a gente viu. Porque aí elas não soltam nunca. Entendi. Então dá pra pegar um monte. E aí tem um outro upgrade para eles se juntarem todos aqui embaixo. É, todos eles vão para lá. 50 mil é muito? É, porque eles não soltam nunca, porque esse atualmente ele solta depois de um tempo. Ele cai sozinho. Eu peguei bastante. Manejo. Tem que balizar os. Tem que balizar as coisas, mano. Tá, tô com 12. Tem mais velocidade, dano. Aqui, ó. Esse dano aqui é bom. Porque aí já quebra mais fácil. E esse aqui também pra usar broca. Fazer esse mesmo. Vamos ver, porque aí a broca agora quebra mais fácil. Tá bem mais rápido, mano. Isso aqui demorava mais. E tá o dobro de dano as bolas. Fica atacando bola, mano. Eu quero usar broca, não bola. Morre! Eles dão muito dano. Preciso melhorar minha espada. É, dessa vez não tenho tomate. Cadê o brocarlito? Mais um. Mais um chipão. Um chipão, um chipão. Oh, caralho. Vamos? É difícil. É, elevador, condensador. Eu acho que vou pegar um condensador. Porque o elevador meio que. Do jeito que eu tô e ele taca pra cima, acho que dá pra masterizar isso em vez do elevador. Porque eu já sou um elevador, já dá pra eu tacar um monte de coisa pra cima e depois manejar. Eu acho que vou pegar o condensador dessa vez. Já faz o elevador. É, eu já faço. Vamos ver o condensador. O que que dá pra melhorar no condensador? Adiciona uma máquina sob a cúpula que lentamente produz água por condensador. 1,8 ciclos. Aí dá pra diminuir o ciclo. Mantém seu acessório primário permanentemente turbinado, sem gastar água. A produção de água do condensador é atrasada após turbinar. Tá. Turbinar. Sobrecarga. É a sobrecarga aqui, né? Sobrecarga do escudo. É essa sobrecarga. Dá pra juntar os dois, então. 0,8 ciclos. Automatiza a coleta. Começa a produzir 2. Tá. Preciso apertar alguma coisa? Não. Eita, pô. O que ele achou aqui? Peguei. Que isso? Ih! Ih, que é isso? Eu peguei! Tá vindo bicho. Eu peguei, que eu peguei? É um olho? Caralho.
Oh, caralho, eu errei. Vai de noado, outro. Mais um. Não sei o que é isso, mano. Eu peguei conjuntivite. Não! Você achou um teleporte de mão única. Aperte R pra colocar o olho. Aperte novamente pra se teleportar de volta pra ele. Ah, então eu posso ir direto pra algum lugar. Eu vou colocar aqui embaixo. Né? Não sei. Não sei se dá pra posicionar de volta. Lá em cima pra você ir direto. Ah, pra subir direto? Entendi, eu acho que é uma boa mesmo. Então coloca tipo aqui, assim. Aí só aperta o R. Ah, e aí carrega. E ele carrega de novo, tá? Então é uma vez, é um uso. Eu tenho que colocar de novo. Bom saber. Então ele não fica lá pra sempre. Meu Deus do céu. Ah, não. Preciso melhorar minha espada urgente, velho. Esse raio eu não consigo defender. Ixi. Neve? Não tenho mais. A base vai de base. Tá nevando. É, não tá dando conta não, mano. Essas bolas aqui não tá dando conta não. Recarrega, por favor. Calma que eu vou conseguir levar tudo isso, calma. Balizador de cubos, é como me chamavam. Nossa, mano. Balizador de cu é foda. Ai, ai, tá vento, tá vento. Eu tô fudido. Isso sim. Eu tô é fudido. Melhorar o escudo não melhora nessa run. Tem que carregar o escudo melhorado. Não adianta não.
sei muito bem o que foi essa neve aí que deu. Foi de eufeminismo. Eufeminismo. O eufeminismo. Foi de eufeminismo, é foda. Deu até o triste. Tô esquecendo de colocar o portal. Será que funciona com eu pegando as coisas? Ah, vou testar aqui. É, como que é mesmo? R. Vamos ver. R. Não, eu vou sozinho. Nossa senhora, ele não carrega nada. Eu tô no meio do nada aqui. Então pra balizar tudo aquilo vai ser uma porra. Balizar tudo aquilo demora uma run inteira, um ciclo todo. É, eu acho que não vai dar certo não, mano. O mago é muito complicado, velho. Caralho, mata um deles. Eu vou morrer. É, mano. Esse mago não é nada implacável. Não deu. É, eu tentei, bro Carlito, eu tentei. Não foi, não deu muito certo. Peraí, pelo menos eu consegui recuperar a vida. Eu não acho que colocar pra volta a base é bom não, mano. Acho que é melhor colocar no fundo da mina mesmo. De volta pra base não adianta, você não vai trazer as coisas, né? Porque, ó, tem um negócio aqui que é bom. Cadê? Que é... tempo de vida... Campo de gravidade da coluna central. Os tiros em conjunto ficarão logo abaixo da cúpula, ao invés de voar atrás do eixo central. Parece que vai ter um negócio que fica embaixo da cúpula mesmo. Que eles sempre vão em direção embaixo da cúpula. Não sei se é assim que funciona, né? Mas bem, recuperei minha vida, pelo menos. Esse raio não dá pra defender! Normalmente já é um parto esse jogo. Com esse personagem, tudo fica ainda mais complicado.
enxergou. Meu Deus do céu, que trampo do caralho. Que trampo do caralho. Nossa, faltou um de novo pra eu pegar essa tocada longa. Ah! Já era, mano. Tem que rebater as esferas em mim, senão ela é ruim. Mas eu nem comprei o negócio pra rebater a esfera em mim. Como assim rebater a esfera em mim? Porque não é um, você não é um upgrade. É, ó. Tem que comprar isso. Ele dormindinho. Eu nem sei onde compra. Upgrade é essencial pra essa classe. Ah, então aí é complicadíssimo jogar com essa classe. Você precisa comprar um upgrade que é... Aonde que tá esse upgrade? Pra rebater em mim? Eu tinha lido isso. Onde que é ele? Era na de escolha. Ah, então aí já era, velho. Por isso que eu não achei mais nada. Como que é esse... Essa classe é muito boa, mas você tem que escolher isso aqui. Aí tem uma, tem duas coisas. Você escolhe uma, você tira a coisa que é a melhor. Não faz nem sentido isso, mano. Então é ruim esse bicho. Não faz sentido ele ser assim. Se é assim que funciona ele... O da Brock é muito melhor que ele, mano. Ainda acho o gameplay da espada muito mais da hora. Por mais complexo que seja, é muito mais difícil jogar com a espada do que com o laser. Só que eu acho mais maneiro. Agora, o mago é mais complexo, só que ruim. São duas coisas diferentes. O mago, ele é complexo e ruim. A espada é complexa e da hora de jogar. É muito divertido jogar com espada. Só que com o mago eu não tô achando nada divertido. Tá muito complicado. Tô explodindo a minha cabeça. A minha cabeça. A cabeça não tá dando, não. Eu acho que não compensa. Compensa. Não compensa. Pela dificuldade dele. Compensa, não compensa. Essa classe é muito boa, mas você tem que jogar exatamente dessa forma. Senão não é, né? Você tá jogando errado, senão... É pra menor sentido. Porque é muito gratificante fazer isso que eu acabei de fazer, sabe? Sair estourando tudo muito. É muito da hora isso. Só que, nossa senhora, a recompensa vem muito, muito especificamente em momentos muito específicos, muito titiquinho, sabe? É muito custo pela recompensa. Eu já tô todo fudido, mano. Caralho, não conseguia sair do negócio. Vida, escudo, tudo. Não, tô tudo fudido. Provavelmente se eu jogar de novo, beleza. Dá pra saber melhor o que fazer. Mas nossa. Nossa, mano. É muito específico mesmo. Você deve ter que fazer uma build muito específica pra conseguir jogar com isso aqui mais de boa. Eu não achei o que recupera a vida. Eu tô é fudido. Isso sim. Eu tô é fudido.
Fudidão. Sobrecarga do escudo. Eu nunca usei isso aqui. Como que funciona uma sobrecarga de escudo? Você tem que ativar a sobrecarga antes. Ah, tá. Aí gastou um de água e eu vou ter mais defesa, é isso? Usar o teleporte. Olha, teleporte não, tá me, não me ajudaria em nada. Me deixaria meio segundo mais rápido. Teleporte não ajuda muito no, na minha situação. Pedrinha de cura tá em falta. É, mas eu acho que essa run aqui não vai não, mano. Nossa, consegui passar uma fase com isso aqui. Nossa, não tô conseguindo quebrar mais nada, mano. Não vai não. Só vendo até onde eu chego. Caralho, aqui não tá dando nenhum. Bichão ali tá dando. Tô matando nenhum. Pelo menos isso. Vou ter que usar mais as estocada. Lançar a espada, porque a batida dela na minha build não é tão boa assim. É um monstro espirrar, morro. É. Essas coisas de transporte também. Mas de comes e bebes, é agora. É agora, é agora. Fica vendo, olha a minha vida como tá. É, aqui em vez de chover sangue, neva, né? Sei lá. Comprei vida. É o jeito, é o que tem pra hoje. Por favor, me dá uma cobalta aí, acho que é cobalta. Né?
Enganchou, agarrou ali, caiu. Aí ganchou lá de novo. Aumentou o nível de dificuldade? Não, tá o mesmo. Acho que ele não chega até lá. Ai, meu Deus do céu, achei bastante, mas. Ai, pra levar isso aqui eu não levo mais nem a pau. Não dá tempo. Ai, caralho. Eu não sei como que eu tô fazendo isso, mano. Ai, não vai, mano. Não vai. Ao mesmo tempo que eu não morro, não avança. Tá difícil. Eu não sei se é bom ou ruim isso, de eu tá aguentando tanto. Eu simplesmente não sei. Tá no 0x0. Oh, essa run tá suadíssima. Aí eu nem tô pegando o Brocarlito porque as minhas coisas estão pra cá. Eu não peguei a build certa, pelo visto, né? Não, a broca é muito mais jogo. Nossa senhora, se tivesse com a broca, daria pra ir muito mais longe, mano. Tava bem mais suaveira. Até pra transporte tudo, sabe? Fazendo baliza com as coisas. A broca é mais tanquezão, o cara leva, sabe? Se tá upando ele leva as coisas tudo, ele aguenta levar tudo. Transporte pro mago? Nossa, não, mano. Nossa, porque aí você fica tendo que juntar e fica fazendo baliza. Óbvio que tem como você já pensar em tudo e fazer umas caminhos, sei lá. Mas o Brock consegue, que leve de pouco em pouco. Nossa, dá, sabe? Só pra tacar a bola nos monstros. Queria eu. Ó, vem, ó, vem, ó. Vem, bom, vem, vá, vem, vá, vem, bom. Vá, vem, vá, vem. Pegar mais escudo só porque é assim, que se liri, se liri. Kiliririri siliri. Sobrecarga automática. Tá, mas que é 10, né? Piriliri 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 piriliri. Thank you.
mas agora vai carregar o escudo inteiro. A música de triste já, mano. Música de derrota. Já começou. Começou a música já de... É, você perdeu, Phelps. Mas essa run aqui foi da curiosidade, vai. Eu tentei dar chance ao maguinho. Eita, pô. Que isso? Peguei o treco. Aumentou minha visão. Deve ser temporário. Eu vejo mais. Treco. Interessante ver mais. É, tá acordado, sim. Acho que tem que ficar meio perto dele. Nada de dano. Mas tá complicado, Balls. Tá blebrofrelos. Tá muito ticuliro isso aqui, mano. Ai, vai pra recuperar a vida. Recuperar um de vida. Nossa, nem pra vir três, mano. Bom, tá na metade da vida. Uma unidade. Uso o portal, não quero. Eu tenho coisa suficiente pra pensar, mano. É, mas ó, não voltou. Minha visão tá assim. Tá escasso esse mapa? Não, eu já peguei bastante cobalto, só que eu usei tudo, porque não consigo achar o resto. Porque esse maguinho aqui tá complicado. Tô sofrendo demais. Vai ser uma eternidade. Não, mas você vai melhorando o tanto que a bolinha quebra. Ai, sempre no risco. Risquinho, né, mano? Nossa, mas tá sempre sendo no risquinho do pirilirinho. Se tivesse jogado em um, qualquer outra dificuldade, já tinha ido embora, mano. Já faz tempo já.
vida na esquerda? Não, acho que não tem não. Eu preciso explorar mais essa parte aqui. Eu também tenho que quebrar em linha reta. Preciso achar mais pra, sei lá, upar mais meu bichinho aqui. Tomando uns danos aí, aos pouquinhos. Eu vou me cafundindo tudo, mano. Aqui, mais vida. Abra o Carlito. Cave. Mas não é ruim não, porque você mais toma dano do que dá dando. Nossa, é verdade! Caramba! Não era pra eu estar, tipo, não tomando dano? Dá dando. É mesmo? É ruim. Pô, realmente, a visão ficou assim até o final. Não tem cooldown, não. Que loucura. Maguinho com elevador? Não, porque ele já meio que tem um poder disso. Então não faz muito sentido pegar o elevador, não. Tá, 15, 5, 3. Vamos recuperar a vida. O último ainda não. A aguinha dá pra pegar sim. É que eu ia... dá pra eu pegar aqui o... sobrecarga automática. Aí ele sempre vai gerar uma água e já usar, é isso? E aí eu sempre vou ter mais defesa? 40. Ah, então é interessante. Melhorar o mago? Mas eu tô tomando no cu de dano! Eu vou melhorar pra pegar mais minérios e explodir minha base. Não faz sentido isso, gente. Presta atenção! Deixa eu ficar muito foda aí, minha base morre. Vou pegar essa defesa automática aqui. Vamos ver como funciona ela. Ah, ele já vai aqui. Opa, acorda, cara! Ah, ó, ficou realmente... Ih, caralho! Que isso é gigantesco! É duas defesas mesmo. Que isso é gigantesco! Ah, eu tinha esquecido dele! A gente viu da outra vez! Na primeira run ele aparecia bastante. Ai! Ele tá drenando tudo. Ele tá drenando minha vida. Nossa senhora, fudeu muito. Puta merda. F-
furou. Nossa, eu tava dando estocada, mano. Meu Deus do céu. Eu tô numa sinuca de bico, gente. Eu tenho que melhorar o Brocarlito, eu, meu ataque e minha defesa. Tudo ao mesmo tempo. E meio que não dá. Bom, achei bastante coisa aqui. Será que dá? Melhorar tudo, o personagem é uma merda. Ah, meu Deus do céu. Não! Aí, ó, ficou agarrando ainda. Vai, sobe. Não! Não! Pega ali! Aí. Caiu um, fazer janeinho. Essa baracha vai fazer janeinho. Hein? Faranacha na baracha vai fazer janeinho. Vou pegar a bomba, vamos ver. Da outra vez eu não ativei ela. Vamos ver qual é que é. Sim. Bomba. Varada aqui. Vaza, vaza, vaza. Não reativa! Volta! Nossa, tem um monte aqui. Comer pipoca, ver live de Phelps, Dominique Perum. Dominique Perum. Equiper. Nossa, mas eu não vou conseguir nem a pau pegar tudo isso aqui. Eu pego o resto. Ai, pai! Ai, meu Deus do céu. Ah, errou. Eu vou ter que ir lá. Porra, bomba, por favor. A bomba não funciona. Aí, foi.
Depende. Ah, foi o jeito. Olha o resto lá. Corre, corre, corre. Nossa, mas teve que soltar muita bomba naquele Trossólios. Muitas bombas no Trossólios. Tem água ali. Ele veio pra cá. Eu sei que tem um chipão aqui, mas... Calma. É dois só. Que se foda-se. Não! Não! Ah, meu Deus, caíram tudo. Nossa. Que situação. Caiu tudo. Separou tudo ainda. Calma. E... aqui. Manda pra cá. Aí espera aqui, manda pra cima. Manda aqui, vai pra cima e sobe. Sobe. Ah, meu Deus do céu, agora eu tô fodido. Deu bom. Deu bom, deu bom. Como é divertido jogar com esse personagem, nossa senhora. Dá até vontade de gritar o tempo todo, 100% do tempo enquanto eu jogo com ele. Nossa, que legal jogar com ele. Tão legal, só dá vontade de ficar berrando e... meu Deus do céu. Aê, mais chipão. Ele é bem desafiador. Não, desafiador é outra coisa. Nossa, desafiador é muito mais fácil que isso. Desafiador é muito mais suave que isso. Nossa, mas imagina, ó, não dá não. Vamos ver qual que vem agora. Laser atordoante ou elevador? Mano, laser atordoante eu acho que dá essa bala, sana, sala, babara, baralara, baralara. Acho que o laser atordoante. Sala, baralara, baralara, sinara, babara, baralara, 21? Salatas? Salatas? Talvez eu possa melhorar eu agora, né? Um pouco. Pouco. Espada, salada, espadona. Será que eu pego espadona? Espada longa 2? Ah, não sei, mano. Espada Kika? Não, eu acho que não. Eu acho que não. Eu acho que eu vou pegar... acho que eu vou melhorar eu, mano. Pra conseguir ir mais longe. Tá foda. Reflexão e projetos de energia com os bichão lá. Pegar... deixa eu só ver aqui.
Tempo de vida da esfera. Dividir esferas chegando. Dividir esferas indo, lançando perpendicular original. Isso aqui parece ser bom, mano. Se dividir esfera, dano da esfera talvez melhorar. Esses dois parecem ser muito fodas. Espada de novo é a próxima melhora eu. Mas eu acho que... eu acho que tá dando de boa ainda. Foda-se. Se foda-se! Eu quero que se foda. Sala tá lá. Mas como que... ah, aperta espaço quando estiver perto de mim. Ah, nossa senhora. É o que eu falo. Nossa, mano, esse personagem, ele tem muita mecânica, velho. Será golpe? Não duvido. Eita porra. Oh, merda. Laser no começo é tão tristinho. Seu pau laser, ele já é bom. Não, upando ele fica muito foda. A gente fez isso da outra vez. Ele fica muito foda, o laser upado. Ainda mais que ele é uma sigla, mano. Nossa, melhor ainda. Menino. Não, essa run tá menino puro. Eita. Ei, recupera a vida. Os dois pro mesmo lado. Mais um chipão. É, meio que vai sobrar o elevador, né? Dá pra dividir mais de uma vez? Parece que não. Esfera de esfera é inútil. Eu acho que se você descer bastante, dividir a esfera é mais pra pegar mais espaço, assim. É. Sobrou só o elevador. Vou pegar com o balto. Tá aí o elevador, então. Vida, vida. No fim teve elevador. Teve elevador. Acabou. Sonda. Ah, é verdade, tem sonda também, mas não teve. Porque normalmente é duas escolhas ou cobalto. A sonda não apareceu. Elevando a dor. Foda. É, talvez ficar atirando pro elevador seja uma boa. É. Vamos ver qual é do elevador aí. Sabendo, pelo menos o elevador também dá pra saber onde é o meio disso aqui. Bicho.
Meu Deus do céu. Tira nele. Atordoa ele, por favor. Oh, meu Deus do céu. Fudeu. Fudeu. Ai. Bora. Foi só um tic. Merda, viu? Aí. É, dá pra atacar no elevador, sim. Ó quem tá ali. As baratas no minério. É, então solta, é meu. Ainda pra cortar o minério no meio. Nossa, porque pra explorar com esse mago é complicado, viu? Só ficar atacando bolinha. É difícil demais, mano. Com a broca você consegue passar muito mais rápido nos lugares e explorar tudo muito mais fácil. Caraca. Nossa senhora. Oi, oi. Começando a foder 90%. Oh, cara. Tá dificílimo, mano. Tá. Eu acho bastante coisa aqui, mano. Ó, cuidado pra fazer assim. Dá pra fazer isso. Aí pegar tudo isso aqui e só mandar pra cima. Usando o elevador só como uma base pra saber onde é reto. Mas nossa, olha quando que eu fui fazer. Ih, ele nem sobe tudo. Acompanhar, porque eu tenho que comprar o negócio pra ficar 50 mil vezes por mais tempo, porque ele dura só um tanto. Eu tenho que comprar isso aqui, ó. Aí daria, aí ele pega tudo até lá em cima. Nossa, salatados, mano. Que tchucu-tchucu no pupuro. Tchucu-tchucu no pupuro puro. Tchucu-tchucu no pupuro puro puro. Vou pegar isso aqui. E esse aqui, mano. Não. Caralho. Nossa senhora. Eu defendo mais.
esse bichão aqui. Ah, meu Deus do céu. Não. Show. Show. Defende, defende. Nossa senhora. Aí. Defende, não. Defende nele. Aí, foi. Esses aí são aqueles bichos que tava, que começou a aparecer no final da minha primeira run, eu acho. Que é uns bichos muito fortes. Comprei na hora certa pra rebater, né? Caralho, tô errando ele. Nossa, é muito, é muito... Se eu já tava reclamando com o Broca o tanto que esse jogo consome meu cérebro, com o Mago, meu Deus do céu. Caralho, meu. Dá não, mano. Vai de Broca depois? Eu tô esperando eu morrer pra eu jogar de novo, só com Broca. Só que eu não morro. Pior tortura é aquela que não acaba. Eu não acho nada. Aí ao mesmo tempo eu não upo tanto que daria pra eu ter upado se eu tivesse explorado tudo essas... Mano, o tanto que eu fui fundo, tem muita parte que eu nem quebrei nada, porque é impossível só chegar lá e quebrar eu. Não, ela funciona como Broca se eu não soltar. Mas é muito lento pra usar ela como se não fosse uma Broca. Se eu tivesse pego a outra build, talvez com a outra build realmente seja melhor, sabe? Porque aí rebate em mim a bolinha. E ela pega mais velocidade, e aí dá mais certo pra explorar umas coisas. Mas nossa, eu não peguei, porque eu não sabia. Não, eu não vou tentar jogar com o Mago mais não, mano. Sei lá, já foi. Testei, sabe? Já fui muito mente aberta testando ele. Vai estar só ele, vai estar...
Nossa, é tudo pra eu não defender ele, né? Vou atacar ele, quer dizer. Morre! Aí vai atacar aqui. A de mago no começo porque você não viu muito upgrade, mas é meio indiferente isso. Até porque eu peguei bastante já amarelinho pra fazer upgrade. Eu tô bem longe do negócio. Mas daria pra eu estar mais, sabe? Eu tô bem fundo já. Essa é a real. Acaba, pelo amor de Deus. Upando muito mago e não upando tantas outras coisas. Sim, tem isso. Mas eu achei bastante coisa já também. Bom de pelo menos se acabar o poderzinho no meio do... Oh, caralho, que achou bastante mesmo. Se acabar o poderzinho no meio do elevador, pelo menos eles ficam paradinhos. E agora eu tomei, agora eu tomei, agora eu tomei, gente. Agora eu tomei, já era, já era. Nossa, dois do gigantesco. Caralho, onde tá? Aqui. Deu errado, gente. Agora já era, mano. Isso aqui eu não tirei nada de vida dele ainda. Minha vida já era. Ah, olha só. Escolha um dispositivo pra levar na próxima expedição. Dá pra levar o Brocarlito. Mas aí é outra expedição com a mesma build. Oh, 76 minutos de jogo pra nada, tá ligado? O Brocarlito, o Brocarlito. Eu acho que eu escolhi nenhum, na real. Eu cliquei de novo nele.